Hoje eu vou te ensinar uma receita para te deixar com os ossos fortes, para curar todas as dores. Se você sente dor nas articulações, nas costas, nos ombros, tem dor de artrite, artrose, tem fibromialgia, tem dor de esporão, tá lidando ali com dores direto, tá com dificuldade para se movimentar e já passou dos 45 anos como eu e tá percebendo problemas, mudanças nas tuas articulações, mudança até na tua mobilidade, pois você sabia que isso acontece porque a partir dessa idade o corpo ele começa a reduzir a produção de colágeno e é isso que pode estar causando dor articular, a pele vai ficar mais flácida, vai aumentar os sinais de envelhecimento precoce, começam a aparecer antes do tempo. Mas para combater esses sintomas, esses sinais, para terminar com as dores, para aumentar a tua mobilidade articular, diminuir as dores nas articulações, ter mais disposição quando levanta de manhã, você vai fazer esse suco e vai tomar uma vez ao dia para repor o colágeno perdido. Eu sou a doutora Rosana Lar, farmacêutica, doutora em fitoterapia e pós-graduada com o Dr. Lair Ribeiro. E te convido a se inscrever aqui no canal para não perder nenhuma receita de remédio natural. Porque aqui você sabe, é um mundo de fitoterapia e de remédios naturais. E já me conta da onde você está me assistindo. É aqui de Itajaí, Santa Catarina? De que parte do mundo você me assiste? Coloca o nome da tua cidade nos comentários para depois eu ir lá te dar um olá. E eu quero te perguntar, já conhece o meu e-book? Mais de 1.000 receitas de remédios naturais para mais de 60 enfermidades. Olha que praticidade ter aqui na tua mão, na tela do teu celular, no teu computador, no teu tablet, acesso a mais de 1.000 receitas, mais de 600 páginas. Olha que legal! Você pode ir lá na cozinha, preparar as tuas receitas, colocar do lado. Tem receitas para mais de 60 enfermidades. Eu te ensino a fazer pomadas, géis, loções, pomadas para pele, máscaras caseiras, pomadas para artrite, artrose, são mais de 60 enfermidades. O link está aqui na descrição do vídeo e no primeiro comentário fixado. E ainda de presente eu coloquei para ti que me segue mais 4 e-books como esse para você ter na palma da tua mão. E se você gosta de remédios caseiros para homens também, eu fiz mais um e-book só para homens, próstata, libido, testosterona, ereção e outros só para as mulheres. Vou deixar o link aqui na descrição do vídeo, eu tenho certeza que você vai adorar. E o primeiro ingrediente da nossa receita para dor muscular, dor articular, para renovar o nosso colágeno são as sementes de melão. Sabia das propriedades da semente do melão? Exatamente. A semente do melão é um poderoso aliado quando a gente está falando em aliviar dor articular, dor muscular. Ela é muito benéfica para quem sofre de fibromialgia, tá? As sementinhas do melão, sabia que elas são ricas em ômega 3, que desempenha um papel importante para reduzir a inflamação em todo o corpo. A inflamação é um sintoma muito comum em condições como fibromialgia e as outras doenças degenerativas das articulações, sabia disso? A inflamação hoje está associada a uma piora na quem tem artrite, artrose, bico de papagaio, quem tem dor de esporão. Então, essas sementinhas com ômega 3 que tem aqui dentro, ela vai aliviar esse tipo de dor, dor articular, dor de fibromialgia. Ela vai moderar a inflamação e promover um alívio significativo das dores, tá? Tem propriedades anti-inflamatórias. As sementinhas de melão têm nutrientes essenciais para nossa saúde. Sabia que elas são cheias de cálcio, magnésio e são essenciais quando a gente está falando de saúde muscular e saúde das articulações. A semente de melão, sabia que ela é rica em magnésio? Exatamente. O magnésio vai melhorar a função muscular, nervosa e o cálcio é fundamental para manter a integridade estrutural dos ossos. Então, para aqueles que têm condições crônicas, que eu falei, fibromialgia, dor muscular, dor de esporão, quem tem artrite, artrose, até para quem tem gota, gente, passa essa receita para quem tem gota para tomar todos os dias.
Esses minerais que tem aqui na semente de melão vão diminuir as câimbras, vão relaxar os músculos. Sabe aquela rigidez matinal quando levanta de manhã? Termina com o uso dessas sementinhas de melão pela quantidade de magnésio que elas têm. E o consumo regular desse suco, dessa receita, tá cheio de luteína e zeaxantina. Então, a luteína e a zeaxantina protege contra o estresse oxidativo dos tecidos e vai diminuir a dor e a inflamação. Esses dois antioxidantes ajudam a manter os tecidos saudáveis, vai reduzir a degradação celular, o que vai ocorrendo com as doenças inflamatórias. Então, quando a gente adiciona semente de melão na nossa rotina, vai fortalecer o nosso corpo, vai fortalecer as nossas articulações, vai fortalecer os músculos. E a quantidade que eu peguei aqui são 2 colheres de sopa bem cheia da sementinha do melão. Então, 2 colheres de sopa da semente do melão. Caso você queira e goste, eu gosto de colocar uns pedacinhos de melão junto para deixar o nosso suco mais docinho. Uns 2 pedacinhos do melão também. Caso você não queira, não vai interferir. É porque eu gosto do sabor. E o próximo ingrediente da receita, não podia faltar, é o açafrão da terra ou a cúrcuma. É um dos super alimentos mais celebrados hoje na medicina. Ele é uma adição valiosa para qualquer receita destinada para melhorar a tua saúde, especialmente quando se trata de saúde óssea, de saúde articular, fibromialgia, desinflamar a articulação. A curcumina, que tem na cúrcuma, é um composto ativo que ele é um dos maiores anti-inflamatórios e antioxidantes naturais que tem. Tanto que virou medicamento, esse medicamento aqui, ó, o Motore. Exatamente. Se você vê embaixo, tá escrito cúrcuma longa. Gente, ele é um dos medicamentos mais prescritos pelos médicos hoje em dia para quem tem problema articular, quem tem fibromialgia, quem tem dor de articulação. A cúrcuma, ela é muito eficaz para desinflamar as articulações e aliviar dor de artrite, artrose, dor articular, quem tem gota, fibromialgia. Então, quando combinado com a sementinha de melão, isso aqui vai se tornar uma dupla poderosa para a saúde das articulações, saúde muscular. A cúrcuma vai ajudar a manter a integridade das articulações, vai minimizar a dor. Essa dupla vai prevenir a desintegração dos ossos, vai prevenir a desintegração dos ossos e articulações com a idade e também contribui para a manutenção da mobilidade articular. Então você vai ficar, vai se sentir mais, com mais mobilidade, as articulações elas ficam menos inflamadas, com isso alivia a dor e aumenta a mobilidade. E a cúrcuma, ela é muito usada para prevenir a perda óssea, especialmente nas mulheres pós-menopausa, que aumenta o risco de osteoporose, né? A curcumina presente na cúrcuma vai modular processos inflamatórios que estão envolvidos na osteoporose, especialmente reduzindo a perda óssea e promovendo uma estrutura óssea muito mais saudável. Essa combinação é perfeita quando a gente está falando de saúde óssea e articular. Então, o que eu usei aqui é 1,5 cm da cúrcuma em raiz. Caso você não tenha cúrcuma em raiz, pode utilizar 1 colher de chá da cúrcuma em pó. Detalhe, quem toma anticoagulantes orais ou quem tem cirurgia marcada, evita tomar esse suco, porque a cúrcuma, ela interfere na coagulação sanguínea. Quem tem cirurgia marcada, 15 dias antes da cirurgia, não deve consumir nada de cúrcuma, gengibre, esses alimentos que interferem na coagulação sanguínea, porque pode prejudicar a cirurgia. E o próximo ingrediente do nosso super suco para aliviar dor muscular, dor articular, é a linhaça. Sabia que a linhaça é um dos alimentos que mais tem ômega 3? A gente vai precisar de 1 colher de sopa bem cheia da linhaça. A linhaça que você preferir, que você encontrar aí na tua cidade, pode ser marrom, pode ser a dourada, mas precisa ser em semente, tá? Linhaça comprada em farinha, já pronta, ela já tá oxidada e não tem mais nutrientes.
A linhaça, ela é rica em ômega 3, que é anti-inflamatório. Então, esses ácidos graxos ajudam a reduzir a inflamação em todo o corpo, incluindo as articulações e os músculos, o que é especialmente benéfico para quem tem fibromialgia, quem tem dor articular. E a linhaça é uma fonte muito grande de lignanas, que tem propriedades antioxidantes e moduladoras dos hormônios. Isso vai ajudar a reduzir a dor e a inflamação relacionada a condições inflamatórias crônicas. Então, adicionar linhaça a esse nosso suco não vai só potencializar os benefícios da semente de melão e da cúrcuma, mas vai trazer benefícios gigantescos para quem busca aliviar dor articular e dor muscular. O próximo ingrediente é o suco de meio limão. Essa receita desse suco, ela deve ser feita na hora que você for tomar. Não pode ser guardada, tá? Porque vai oxidando e a vitamina C do limão vai sendo perdida. Então, você vai fazer na hora que você tomar. O limão é rico em vitamina C, que é antioxidante, não só fortalece o nosso sistema imunológico, mas sem vitamina C, o nosso corpo não consegue sintetizar o colágeno, né? Que é a proteína essencial quando a gente está falando de saúde articular, de tecidos conectivos. Então, a presença de colágeno vai ajudar a manter as articulações flexíveis, vai fortalecer os músculos, o que é muito benéfico para as pessoas que têm condições inflamatórias, como a fibromialgia, a artrite, a artrose, todas essas dores que eu falei no início do vídeo. O limão ainda é anti-inflamatório natural, que vai ajudar a reduzir o inchaço e a dor nas articulações. Essas são propriedades valiosas para quem busca alívio da dor e de condições inflamatórias no corpo. E o limão tem vitamina C, que vai ajudar na absorção de ferro que tem nas sementinhas de melão, ampliando os benefícios para a tua saúde. E o último ingrediente é a gelatina sem sabor. Eu utilizo sempre 10 gramas da gelatina sem sabor. Aí você vai colocar aqui no liquidificador também. É uma adição valiosa para que quando a gente está falando de aliviar a dor articular, e é uma maneira da gente consumir uma maior ingestão de proteínas e aminoácidos específicos, como a glicina e a prolina. Então, a gelatina ajuda a formar e reparar o colágeno, que é o principal componente do tecido cartilaginoso das articulações. Então, aumentar a quantidade de proteínas que tem na gelatina vai fortalecer as articulações, vai reduzir o desgaste associado a movimentos repetitivos e vai diminuir os sintomas dolorosos da degeneração articular. E a glicina é um dos aminoácidos mais abundantes da gelatina, que desempenha um papel fundamental na redução da inflamação sistêmica, que é um fator comum nas condições inflamatórias como a artrite e a fibromialgia. E esse aminoácido contribui para a melhoria também da qualidade do sono, sabia? Que é importante para recuperar e reparar o corpo. Então, esse suco você pode tomar ou pela manhã, ou também pode tomar à noite, que vai ajudar você a relaxar, porque ele é rico em magnésio e todos os outros componentes que ajudam a relaxar nossos músculos para ter uma noite de sono tranquila. E a prolina que tem na gelatina, ela vai ajudar na regeneração dos tecidos, vai manter a integridade da estrutura do colágeno, o que é essencial para a saúde dos ossos e das articulações. Quando a gente toma esse suco todos os dias, vai dar um suporte contínuo para a saúde das nossas articulações, melhorar a mobilidade, reduzir a dor relacionada a todas as condições que eu falei e principalmente ao desgaste ósseo. Então, você vai utilizar aqui um pacotinho de 10 gramas de gelatina incolor. E o último ingrediente, a água, um copo de água. Vai bater muito bem no liquidificador. Se você quiser coar, pode coar. O meu liquidificador já tem um coador aqui dentro. Tá pronto o nosso suco para saúde articular, para saúde muscular, para evitar degeneração das cartilagens. Tome um copo desse suco maravilhoso por dia. Pode acrescentar umas folhinhas de hortelã também para melhorar o sabor.
Mas o sabor já fica incrível por conta do melão. Um sabor docinho. Um copo por dia. Gostou dessa receita? Quer mais receitas como essa? Já escreve aqui nos comentários. Quero mais. Um beijo da Rô. Até a próxima dica.